conversar a partir de agora com o presidente da Câmara de Vereadores da cidade de Sousa, Aldeone Abrantes, que vai retratar sobre uma lei complementar que foi votada para aumentar aí o salário dos servidores da Câmara de Vereadores da cidade de Sousa. Mais um momento, modificando evidentemente e mostrando idoneidade com o que é do povo, Aldeone. Como é que você vê essa questão hoje aprovada por unanimidade? Os servidores terão aumento aqui na Casa Legislativa. Graças a Deus, Pereira, nós fizemos um encontro de contas com o município e o Duodécimo foi normatizado e nós tínhamos esse compromisso com os funcionários, principalmente os funcionários comissionados, os de provimento aqui nessa casa, porque aqueles funcionários que tinham como base o salário mínimo em dois anos, entre 2016 e agora 2017, nós demos um aumento superior a 16%. E esse pessoal, em virtude do concurso público que nós fizemos, e aumentou 2 vereadores, mais 6 assessores nessa casa, a parte que compete ao equilíbrio dentro da lei de responsabilidade fiscal, no que tange ao pessoal, ela poderia ficar comprometida. Desde que nós tivemos essa cobertura jurídica, nós estamos dando o aumento em média de 6,5% para todos. Fizemos reunião com o funcionário, fizemos valer a ele isso. E no compromisso de que antes do São João, nós vamos pagar a metade do 13º já com o reajuste do salário dos funcionários. Então eles ficaram bastante felizes. Eu também estou muito feliz, porque eu acho que você não governa, você não faz um bom trabalho sem seu quadro funcional estar satisfeito. Eu chegava na Câmara aqui e olhava e notava um semblante pesado, né? O pessoal esperando que nós pudéssemos reagir. Até os próprios vereadores conversaram comigo sobre rever a questão salarial dos vereadores, mas juridicamente isso é impossível. Mas o compromisso que nós tínhamos era com os funcionários públicos da Câmara Municipal de Sousa. E eu me sinto um privilegiado de estar nesse momento de difícil, de crise, contribuir com a melhoria das pessoas, com a melhor qualidade de vida. E com as contas da Câmara, graças a Deus, tudo em dia, tudo pago, a gente não tem débitos, né? E vamos, se Deus quiser, antes do São João, fazer esse pagamento da metade do 10º, já com reajuste de 6,5%, para a alegria geral de todos que formam o quadro de funcionários dessa Casa Legislativa. A importância desse aumento para os servidores da Câmara de Vereadores de Sousa é também o equilíbrio fiscal que vem sendo mantida hoje na Casa Legislativa? A gente tem um cuidado muito grande, Pereira. Principalmente, essa Câmara já foi muito vítima demais, os funcionários, da questão do previdenciário, né? Nós temos aí, devolvemos agora o repasse, fizemos o repasse da restituição do imposto de renda e em relação a fazer negócio até o mês de março da prefeitura, mas já vamos fazer agora o restante nesses 2 dias aí, 3 dias, para a gente deixar tudo em dia em relação ao aspecto devolutivo da prefeitura. E nós temos que manter a cabeça com tranquilidade. Você não me vê fazendo aqui pirotecnia, né? Às vezes as pessoas confundem, né? Até uma licitação, como se fosse gastos excessivos, essas coisas. Nós não temos aqui, nós não somos uma Câmara que tem muito cargo em provimento. Nós somos a Câmara, talvez, que existe o menor número de contratados das câmaras regionais, proporcionalmente, porque desde que nós assumimos o compromisso com o Ministério Público aqui de fazer o concurso público para equilibrar, e nós procuramos manter essa média. E isso faz com que você tenha equilíbrio, né? Equilíbrio financeiro, né? Nós não ficamos aqui inventando, por exemplo, vamos construir não sei o que aqui na Câmara. Nós não estamos preocupados, nós não vivemos preocupados com essa situação. Nós estamos aqui para eficientizar o trabalho. Isso aí a gente tem procurado. E você não pode pensar em eficientizar qualquer tipo de prestação de serviço público, Pereira, sem valorizar o material humano.
É aquela pessoa que presta o serviço. Aqui os gabinetes funcionam hoje. Eu vejo aqui muita alegria, né, os vereadores aí novos apresentando proposituras muito bem elaboradas pelos assessores que foram concursados, são estudantes de direito, já advogados, que presta serviço, advogado já de qualidade, pessoa extremamente inteligente, que faz parte do quadro de trabalhadores dessa casa. Então, nós vemos umas leis elaboradas dentro dos parâmetros legais, né? Nós não temos equívocos jurídicos aqui. Portanto, é tão provável, Pereira, que em muitos lugares onde houve o segundo escrutínio para a mesa da Câmara, foi contestado juridicamente. O de Souza não foi. Até, vocês são testemunha de que foi ventilado na imprensa, olha, vão anular a eleição, vão anular. Não anularam porque não encontraram brecha jurídica, porque nós temos um corpo jurídico, somos muito bem assessorados juridicamente. O doutor Cláudio é um fiel escudeiro aqui nosso, o doutor Cláudio por Deus Gadeira. Nós temos uma assessoria da nossa procuradora, nós temos também o escritório do doutor Johnson lá em João Pessoa, que nos dá suporte jurídico. Sempre eu estou consultando, sempre eu estou viajando a João Pessoa, para que nós possamos fazer uma administração, né, que eu não diria que dizer que ele ser exemplo é soberba, né? Você tem que ter humildade na vida. Mas uma administração sem pompa, sem pirotecnia, sem exagero, mas efetiva. Para você ser efetivo, você tem que ter equilíbrio fiscal. E também você tem que se preocupar, Pereira, qualquer administração pública não pode deixar de trabalhar os recursos humanos. Qual é os recursos humanos? É o corpo de trabalho. Corpo de trabalho formado pelos trabalhadores, pelos prestadores de serviço na sua instituição. É o caso aqui da Câmara Municipal. Então, nós, sempre que tivemos, desde que eu fui presidente, quando eu cheguei aqui pela primeira vez como presidente, nós tínhamos aqui um atraso em repasse do INSS e do Fundo de Garantia de mais de 15 anos. Nós colocamos em dia, passaram outra administração depois, que tiveram problemas, respondendo processo em relação à apropriação indébita. Comigo nunca aconteceu, comigo as coisas são pagas religiosamente aqui no Poder Legislativo. E por esse pensamento, por essa cobrança, por eu ficar, porque muitas vezes, Pereira, você vai dar um aumento desse, as pessoas dizem, mas rapaz, para quê? O funcionário já ganha acima do salário mínimo, já ganha, e você ainda vai dar esse reajuste? Eu digo, vou, é questão de justiça. Eu estou tendo mais para dar? Vou dar. E prometi aos funcionários que a partir de janeiro, se a receita da Câmara subir, que é lógico que suba, nós temos aí um governo que é eficiente em arrecadação, né, muito bem coordenado o setor de tributos da Prefeitura Municipal de Souza hoje, né, comandado lá por nosso amigo Pedro, que é um excelente funcionário, que estão realmente arrecadando, né, ISS, né, os impostos de TBI, os impostos, a receita própria do município de Souza hoje é muito bem aguinhada. Isso vai contar, vai somar na receita líquida, né, no cálculo do repasse das câmaras municipais, que é em torno de 7%. Então, eu acredito que dias melhores virão para os funcionários, mas estamos felizes com o que aconteceu hoje aqui na Casa Legislativa. Quero dividir isso aqui com a nossa mesa, com os nossos dirigentes, com o vice-presidente Assis, com o secretário Odair José, né, e com todos os vereadores que votaram por unanimidade essa matéria. E vamos dormir mais tranquilo hoje, porque temos a certeza, fizemos o bem a alguém.